Oi, hoje eu vou deixar para vocês uma dica de filme que está na plataforma da Netflix, que chama Noites de Tormentas. É um filme, sabe aquelas historinhas de amor? Quem é romântico, quem gosta dessas historinhas, é um bom filme para se ver. Esse filme, sabe o Richard Gere, aquele de Uma Linda Mulher? Ele trabalha nesse filme. Essa historinha conta uma senhora nada, ela é Giovana ainda. Giovana é ótimo, né? Ela tem 2 filhos separada do marido, ela vai para um lugar maravilhoso cuidar de uma pousada de uma amiga dela o Richard Gere é um médico que teve um problema com a paciente e ele tá assim meio fora da casinha e ele vai passar uns dias lá nesse lugar. E lá eles se conhecem, se apaixonam e vocês precisam de ver. É porque é bonitinha a história. Sabe quando você gosta? Sabe, eu sempre fui fã do Richard Gere. Eu sempre gostei da história dele. Esse lugar para onde ele vai é uma pousada maravilhosa que fica na beira do mar. E lá nesse lugar aparecem uns cavalos maravilhosos, coisa mais linda. Sabe aqueles cavalos selvagens? E, e vem também, tem uma previsão de que vem uma noite de tormenta. O que é uma noite de tormenta? De muita chuva, vendaval, e de muito vento e essa coisa toda. E lá nesse lugar onde ele vai ficar, tá essa mãe que deixou os filhos, foi ficar nessa pousada lá, e ele chega na verdade fica só os dois ali na pousada. É bonitinha a história? É. O amor deles é bonito? Sim. O fim é bom? Não sei. Aí vai da opinião de cada um. Cada um vai assistir e ver se gosta do final ou não. Geralmente, no início, quando eu comecei a gravar vídeos, eu contava o filme inteirinho, assim, eu dava uma pincelada na história toda. E depois as pessoas começaram a falar: ah, você conta o final, ah, não sei o que, não sei o que. Aí eu deixei. Também eu acho que é estranho, né? Se eu tô dando uma dica de filme, como que eu vou contar o final, né? É igual quando você não viu um filme ainda e depois você vai ver e alguém que já viu fala: ah, no final ele morre. Ah, poxa, que merda, né? Então, eu achei que tinha razão as pessoas que puxaram a minha orelha. Então tá, é um filminho de amor que é da plataforma da Netflix. É, eu gostei bastante. É, tem alguma coisa que eu não gostei muito, mas aí vai da opinião de cada um. Eu queria deixar meu abraço, o meu obrigado a todos que estão me dando força, a todos que estão se inscrevendo, a todos que estão deixando os seus comentários. Ative o sininho aí, veja meus outros vídeos. No mais, muito obrigada. Tchau, tchau.